Uma tentativa de golpe frustrada. Ele disse, agora, a partir de agora, é um roubo, isso é um assalto. Nós estamos aqui na rua, identificada, né? Eles pegam o número certinho. E a partir daí, eles começam aquela pressão psicológica, sabe? Se você for assim, bem fraco, você cai. Esse comerciante que não quis se identificar quase foi uma das vítimas da nova modalidade desse golpe que estelionatários estão aplicando em Paranavaí, o golpe do falso roubo. Ele já fala assim, ó, nós estamos em 4 pessoas, todos armados, nós estamos sem endereço, ele fala o endereço seu certinho. A partir dali aquela pressão começa mais ainda, ele falou, ó, você não desligue de maneira alguma, de forma alguma, não fale com ninguém. E a partir daí... nós vamos querer saber quanto você tem no caixa, vai lá, faz a contagem do dinheiro e se você, a partir daí, se você fizer em contato com alguém, não chama a polícia, não chama ninguém, nós vamos entrar atirando. Assim foi a forma que ele estava abordando a gente ali pelo telefone. De acordo com a Polícia Civil de Paranavaí, somente nesta sexta-feira, 5 estabelecimentos comerciais teriam recebido essas ligações dos estelionatários. A dica, segundo a polícia, é que os comerciantes não realizem nenhum tipo de transferência bancária para esses estelionatários. Se receberem a ligação e se forem vítimas desse golpe, que entrem em contato imediatamente com a Polícia Militar, com a Guarda Municipal ou a Polícia Civil. A Polícia Civil orienta que não façam esse PIX, comunique a Polícia Militar em situação de emergência e a Polícia Civil, que registre a ocorrência aqui na 8ª Subdivisão, que é muito importante para que a gente consiga chegar até esses indivíduos e que pessoas vendo essa matéria não caiam nesse golpe.